crianças! Crianças, criancinhas, vamos todos escutar. Vamos tomar cuidado para a dengue não pegar. A dengue é uma doença transmitida por um mosquito. E esse mosquito adora água limpa e parada, que pode estar aí no quintal da sua casa. Crianças, dengue começa com a letra D. O som da letra D é assim. Eu já vou explicar nas próximas atividades. Até! Essa é a letra D. Podemos juntar a letra D com as vogais A, E, I, O, U. A letra D com a vogal A forma DA, dado. A letra D com a vogal E forma D, dedo. A letra D com a vogal I forma DI, dinossauro. A letra D com a vogal O forma DO, dominó. A letra D com a vogal U forma DU, durex. Tchau, crianças! Até a próxima! E show mosquito da dengue!